A primeira frase do solo pentatônica de Ré menor, desenho de Mi menor. Segunda frase, a mesma pentatônica. Uníssono não bend para nota Ré, do Dó pro Ré. Terceira frase, Ré menor dórico. Última frase, pentatônica do Ré maior, começando aqui do Fá sustenido. Essa última nota, o Dó, já é da pentatônica do Ré menor. Ré maior. Ré maior. Pentatônica de Ré menor. É isso aí. Vamos lá, harmonia. Sexta corda em Ré. Então seria... em cima da pentatônica do Ré menor, tá? A sexta corda em Ré deixa essa nota mais grave, né? E dá todo o molho na hora do riff, tá bom? Então a harmonia é isso. Se você gostou do vídeo, se inscreva, ative as notificações, compartilhe o vídeo para me ajudar, tá bom? Um grande abraço e até a próxima!